agora aqui no binário do Inimigo número 1000, porque eu estou na Melville Automóveis. Você quer trocar de carro, mas quer fazer com parcelamento na nota promissória? Então vem para Melville Automóveis, porque na Melville Automóveis tem ofertas incríveis com parcelamento na promissória. Olha só a primeira oferta que tem para você aqui na Melville Automóveis. Este Renault Sandero Stepway, este é 1.6, é um câmbio automático 2012. Este é completão com bancos em couro. Neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora olha só esse Fox, Volkswagen Fox 1.0. Este é completo na cor do amor. Você vai ficar lindo, uma belezura no seu interior. O ano dele é 2014. Este você leva com uma entrada e o restante faz parcelado na promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, olha só este Citroën Picasso. É um completão, motor 1.6 2010. Neste, você dá uma entrada e faz o restante parcelado na promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você na Melville Automóveis este Citroën C3 1.4. Ele é completo, o ano dele é 2006, tá impecável, bem calçado de pneus. Neste, você dá uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa.